Olá, estamos começando mais um programa Vida em Pauta, hoje aqui na Escola Municipal Integral Ensino Fundamental, Ana dos Reis Signorini, uma escola que nós vamos gravar um tema chamado sedentarismo com os alunos do nono ano. A nova temporada do programa, uma vez por mês nós estaremos produzindo um programa dentro das escolas municipais com os alunos do nono ano, para a gente bater um papo e tirar dúvida deles com especialistas do assunto. E hoje, ao meu lado, está de Pindamonhangaba a Marta Guimarães, ela que é massoterapeuta, né, esportista desde pequena, e também a Maria Helena, ela que é nutricionista, e a Daiane Moura, também nutricionista. As duas têm a clínica aqui na cidade de Taubaté, a Nutri Saúde. Então, sejam bem-vindas ao programa. Vamos começar o tema sobre sedentarismo. Primeiro, eu vou conversar com a Marta para ela explicar para a gente o que significa o sedentarismo, né, na idade desses jovens, né, que estão indo já para o ensino médio. E ela vai explicar para eles. Vamos lá. Marta, então explica para a gente o que significa o sedentarismo. O sedentarismo, ele nada mais é que a falta de prática esportiva ou de atividade física. Hoje em dia vocês ficam nessa era tecnológica, eu acho que a única coisa que vocês andam malhando é o dedo, né? Nossa! Olha, Marta, eu principalmente, viu? WhatsApp, Facebook, quem não fica, né? O celular, ele contém muita tecnologia, então assim, a gente passa muito tempo sentado e digitando. Eu acabo usando o dedão só. Fico imaginando que as próximas gerações vão vir com um dedão gigantesco, assim, só para teclar. Meu Deus, ainda bem que eu sou dessa, viu? Mas o sedentarismo se resume a isso. A falta de prática de atividades físicas. Então, vamos lá. Eu que particularmente malho o dia inteiro, né, Cláudia? Eu que malho o dia inteiro... Né? Então, acho que eu não tenho esse problema. Eu só tenho algumas dores no joelho, umas dores na coluna, mas é por tanta malhação, deve ser, né? E vocês? Vamos ver aqui. Eu vou escolher. Alguém aqui faz alguma atividade física? Jazz, dança, ritmo. Você faz? Você faz o quê? Natação. Legal. Vamos ver aqui com as nutricionistas. Né? Elas que são... Vocês são formadas... na Unital, né? Legal. A Daiane está do meu lado aqui. Vamos começar. A Daiane tá tímida, gente. Nós vamos tirar a timidez dela. Daiane, a juventude hoje, né? Principalmente na idade deles, o tipo de alimentação para eles, de um jeito mais saudável, um jeito mais comum, né? Principalmente os jovens hoje em dia, né? Que, como a Marta até citou, normalmente eles devem almoçar, comer, tomar o seu café da manhã, sentar na frente do computador, né? Ficar no celular hoje em dia. E qual seria teria uma nova alimentação para esse novo ciclo da idade deles? Na verdade, nova alimentação tem. É uma reeducação alimentar, consumindo 3 em 3 horas vários tipos de alimentos, sem restrição nenhuma. Então, eles teriam que fazer uma refeição de 3 em 3 horas, mas qual seria o tipo da alimentação? Distribuído entre os micronutrientes, que são os proteínas, carboidratos e os lipídios. Legal. Então, explica para eles o que é cada um aí, que você citou aí, a proteína, os lipídios, o que seria? O carboidrato seria as farinhas simples, que nem pão, o açúcar, e é uma fonte de energia para vocês. O lipídio são as gorduras, que vem do óleo, e a proteína vem da carne, que é o aporte proteico que dá a proteína muscular. Maria Helena, hoje em dia, os jovens, né, a nossa juventude, né, a alimentação deles está correta? Não. Nossa. Porque até mesmo as crianças, os adolescentes ficam no computador, né? E acabam se alimentando, estudando ou brincando e não presta atenção, Marquinhos, no que eles estão ingerindo. Geralmente são carboidratos simples, que a Daiana falou, citou, que são salgadinhos, são bolachinhas. Uhum. São energias, sim, mas vão acabar sendo depositadas na onde? No
uma rigela comunal, onde as meninas e os meninos não gostam. Ah, isso daqui? É. Ah, entendi. É esse tecido adiposo, que é a gordurinha que fica acumulada lá na região abdominal, na barriguinha. Então, a alimentação não está adequada. Você está com o microfone na mão, como que é o seu nome? Samuel, o que, que você costuma se alimentar durante o seu dia? Desde a hora que você acorda, você deve acordar o quê? Umas 6 horas para vir para a escola, né? E vai dormir o quê? Umas 10 e meia, 11 horas? Coragem de verão, umas meia-noite, né? Por aí, né? O que, que você... Hoje, o que, que você costuma comer desse período todo? Não toma café da manhã. Não toma café da manhã? Só almoço. Arroz, feijão, não tem alface, nada de verdura. Ovo, carne, macarrão, batata frita. Diariamente seria só isso. Aí, de café da tarde, eu tomo leite. Às vezes só leite puro, sem descal, e um pão. Só isso. E você faz algum tipo de esporte? Só natação. Natação. Quem vai me falar sobre essa alimentação aí, maluca dele? Então, você... Você quase matou as nutricionistas aqui, viu? Para começar, você se alimenta para fazer a natação? Não, porque eu vou fazer natação, aí depois que eu chego, eu corro. Ah, então. Aí Marquinhos já está começando errado. É. Ele tem que se alimentar para fazer o treino na natação, para ele ter a energia para estar treinando. Senão ele vai acabar gastando energia que ele tem armazenada no corpo dele. E daí ele está tendo gasto, não vai ter ganho de massa muscular, né? E aí você vai acabar perdendo massa muscular e o rendimento do treino não vai ser tão eficiente se tivesse alimentado corretamente. Tá vendo? Tem que se alimentar direito agora, hein? Vamos conversar aqui com a Marta. Vou pegar o microfone aqui. Marta, aqui vocês têm quantos anos, mais ou menos? 14, 15, 16? Tá. Qual seria, assim, um esporte adequado para a idade deles, Marta? Bom, as meninas geralmente preferem os estilos de dança... Né? Ou entra no hip hop, que às vezes... Acredito assim, que muitas ainda não. Dancem o funk numa festa, em algum evento. O hip hop acho que está em alta hoje, né? O hip hop, o jazz é uma coisa que mexe muito com o corpo, modela bem o corpo das meninas. Então, para essa idade, a puberdade, é bem legal o balé, o jazz. Então, a natação, como... Seu nome é? Samuel. O Samuel faz? Isso para todas as fases. Eu considero a natação o esporte mais completo. Tem um desenvolvimento assim. Agora, na adolescência, os meninos querem ficar mais bombadinhos. Tal. Tem uma abertura de costas. É o que eles gostam, né? De aparecer, o peitoral, mas... Então... então... Daí já vem mais de regatinha, a blusinha mais apertada, a manga mais justinha. Eu tô com vergonha de usar regata, porque eu tenho... E tem o bracinho fino. Esse é o mal. Usei ele como exemplo. Tipo, não quero ficar... Então, quando não tem a formação esportiva que você pode... experimentar a ginástica, experimentar o atletismo, experimentar cada modalidade, depois, na fase de adolescência, você tem que procurar aquilo que te dá mais prazer ou aquilo com que você se identifica mais. Então, assim, não que você queira... Ah, você é um esportista, você é um atleta de alto rendimento. Não é isso. A proposta é... contra o sedentarismo, é de não ficar parado. Ah, me sinto bem dançando, então você vai dançar, que seja 2 vezes por semana. Eu acho que uma questão assim da alimentação, entrando um pouquinho no assunto de vocês, é que eu sou mãe e tenho filho adolescente, então eu vejo isso. A falta da alimentação, da primeira alimentação, que é a matinal, né, de manhã, o que acontece? Vocês comem muito à noite. Então, vai dormir tarde, então, bate aquela pratada, né? Então, janta, come muito carboidrato, e o que acontece? Amanhece sem fome. Então, o corpo, durante a noite, ele é para repousar.
E o que acontece? Ele está fazendo um processo de digestão. Se você come, seu metabolismo desacelera. A sua digestão também vai ser mais lenta. Aí é onde entra assim, que você acorda sem fome, porque você jantou demais. Então, à noite, no máximo, uma refeição leve, mas a fome vai apertar. Adolescente tem muita fome. Por isso que é muito difícil, às vezes, de controlar a alimentação na fase que vocês estão. Porque vocês estão crescendo, vocês estão numa fase de explosão hormonal. Come tudo que vier pela frente. Tem mãe que não fala assim, nossa, parece uma draga, limpa a geladeira. Mas é... acaba no quinto dia útil. Exatamente, a compra do mês acaba assim que ela compra. Então, é assim, é um excesso de açúcar que é ingerido e um excesso de carboidrato. Mas as meninas, principalmente, têm que tomar muito cuidado com essa fase de puberdade que tem, a mulher tem uma nova formação de células de gordura, que é o que vai dar a forma para a gente arredondar o bumbum, fazer a cinturinha, as curvas do corpo, né? As meninas vaidosas aí, né? Então, vamos tomar cuidado. Tem que tomar cuidado, assim, com excesso de refrigerante, com... assim, a partir do momento que você tem uma atividade física para gastar todo esse açúcar, carboidrato ou gordura que você ingere, não tem tanto problema. O problema é você comer em demasia e ficar sentado malhando só o dedinho que está lá no WhatsApp, no Face, etc. Bom, vou perguntar aqui para vocês. Depois de qualquer... Antes de qualquer esporte, né, eu pratiquei um esporte e... pratiquei ele. E depois? Quais são a alimentação correta que eu devo fazer? É comer bem antes ou comer bem depois? Como que funciona isso? No pré-treino, a gente recomenda consumir 40 minutos antes, dependendo do tipo de atividade física. Isso seria até numa academia? Em geral, musculação e outras atividades físicas também. Alguém aqui faz musculação, academia? Você faz? Você alimenta 40 minutos antes? Pergunta quantos anos ela tem. Como é seu nome? Eu acho que seu microfone está desligado, tá? Você tem quantos anos? Fala mais perto do microfone. 14 anos? E você já faz... Você faz zumba? Ah, zumba sim. Mas você não faz musculação, você não puxa pia do nada. Pode falar. Tá? Ela falou que tem algumas vezes que é professor. Pegar peso, essas coisas. Mas são pesos leves, né? Você aguenta levantar? E o importante também é o pós-treino, para você não estar perdendo a massa que você está ganhando. A gente tem que repor uma quantidade certa de proteína e de carboidrato. Ela disse que ela faz zumba, né, Natália? Sim. Zumba. E ela tem 14 anos. E mesmo na zumba, ela, às vezes o instrutor, né, manda fazer pegar peso, tudo. Né? Isso para o lado de vocês aí, como você vê isso daí? Então, para a idade dela, como ela está em fase de desenvolvimento, não é muito bom fazer exercício com peso, porque acaba diminuindo a produção do GH dela, que é o hormônio de crescimento, e ela para de crescer. Tá vendo? Você fala isso para você, não posso levantar peso, você vai parar de crescimento. Xinga aí. Mas peso leve pode, não aqueles pesados que nem se vê aquelas pessoas levantando peso na academia, que lá não pode. Alguém tem alguma pergunta para fazer? Sim, a gente fala que é o desjejum, é a principal refeição do dia, porque é quando você está acordando, você precisa ter energia para você fazer as suas atividades durante o dia. Respondeu? Você toma café todo dia? Tem que tomar, menina, não sei quantos anos. 15 anos. Mas tem gente que, por exemplo, não come alguma coisa da academia. Assim. O que a pessoa tem que comer? Qual é o correto para comer, para dar uma... É
mais do carboidrato. A gente fala que o pão francês é o melhor carboidrato que existe, porque ele dá o pico glicêmico e faz ser força de energia mais rápido. E um pouco da aporte proteico, pode ser um requeijão, um queijo branco. E evitar leite, porque você pode ter refluxo e passar mal ainda. Antes de ir para a academia, então, eu não posso tomar leite. Evita leite. Nossa. Principalmente para quem tem refluxo. Entendi. Deixa eu te perguntar uma, vou perguntar agora para a Marta. Marta, primeiro aqui, quando alguém se machuca, qual é a primeira coisa que vocês fazem? Bom, Samuel, depois que você chora, o que você faz? Vai abraçar a mamãe, é isso? E depois que você vai abraçar a mamãe? A gente trata. Normalmente, o que vocês fazem? Pra vocês poderem não sentir tanta dor. Gente, passa a pomada, põe gelo, lava, fica banana. O que mais? Isso dá uma estregadinha. A Maria Helena aqui falou que dá uma estregadinha, não machucada. Trajosa, né? Marta, qual é o principal, assim, a principal coisa que a gente tem que fazer logo que a gente cai, para de joelho? Normalmente eu vou lá e coloco o gelo, passo água, passo essa corrente. O que a gente tem que fazer? Qual é o que é o correto? Isso entra, assim, depende do tipo de lesão. Por exemplo, fratura nunca se mexe. Então, viu que fraturou. Ah, não foi uma fratura exposta, mas você está vendo que a perna está torta. Então, então, nos casos de fratura, quebra óssea e tal, nunca se mexe, não esfrega, não tenta colocar o osso no lugar, esticar a perna, o braço ou o membro que foi quebrado. As entorses, que são uma coisa, acho que mais comum entre vocês, que é entorse, torceu o pé, tá andando, pisou em falso. Quem nunca, né? Quem nunca? Então, tá com saltinho, as meninas estão com saltinho, o saltinho não é muito regular, daí vira o pé. É aquela coisa, tem que ir pro pronto-socorro, pôr gelo de imediato para diminuir o edema. Ressalvo assim, se teve outros machucados, fora a entorse, aí caiu, teve aquela escoriação, que é aquele esfolado em joelho, em perna, daí lava com água e sabão, água corrente mesmo, para limpar. Se entrou muita sujidade, só no hospital, eles vão passar uma escovinha mesmo para tirar toda a pedrinha que possa ter entrado no machucado. Então, assim, os procedimentos geralmente são feitos no hospital mesmo, no PS. Foi uma contusão. Deu uma testada com um amigo, trombou, enfim, gelo geralmente no local para reduzir o edema e amenizar a dor e para não ficar aquele hematoma, né? Ficar o roxo na testa. Minha filha foi numa festa esses dias, era uma balada assim, em neon, em pinda, só que o ambiente estava todo escuro, porque a festa é neon, né? E do jeito que ela entrou, a menina também saiu assim, com a cabeça meio baixa. Então elas deram uma trombada, coisa que ninguém pensava. E ela ficou com um galo enorme, supercílio, assim. Mas foi até engraçado, porque daí ficaram as duas na festa, com o olho inchado. Mas aí, no momento, não tinha gelo nem nada. Então elas aguentaram o olho super inchado na festa. Mas assim, na escola, ambiente escolar, que você, ou em casa, que vocês tenham acesso a gelo, tenham acesso a compressas, então é sempre interessante colocar, fazer a compressa fria. A prática de atividade física, ela traz algum benefício à saúde em questão da alimentação? Traz sim, Marquinho. Traz benefício que não tenha ajuda na obesidade, né? Que o adolescente geralmente, por causa desse pico de hormônio, tudo, má alimentação, causa obesidade. Então, a prática de atividade física vai ajudar na obesidade, vai ajudar na hipertensão e vai ajudar no bem-estar em geral, né? Que você se sente bem. Está praticando atividade física. Então, nos adolescentes é muito
pouco visto eles fazendo atividade física. Né? Uhum. Que nem a nossa colega falou, só fica lá no WhatsApp. Lá, né? Então vamos, de hoje em diante dessa nossa conversa, vocês procurarem mesmo algum exercício que vocês gostem, dança, qualquer praticar, né? Qualquer prática da atividade física. Desde que não levante peso, né? Desde que não levante peso, para não estar prejudicando no crescimento de vocês, que tem muito ainda para crescer. Então, daí aqui no caso da nutrição, a gente entra com a alimentação saudável, né? Que para ajudar nesse músculo que cresceu demais, né? O osso cresceu e a musculatura ficou um pouquinho para trás. Então, o que ajuda na parte do músculo é comer proteína que vem da origem animal. E tanto da parte derivados do leite, que tem proteína, nas carnes, né, nos legumes também a gente tem. Então, o que a gente tem que mudar agora é fazer uma reeducação alimentar. A gente tem que aprender a se alimentar melhor, para ter um desenvolvimento melhor e, com isso, a atividade física em cima, para estar tendo um desenvolvimento, um crescimento aí saudável. Quantos anos vocês me dão? Você viu o quartel ano passado? 23. Hã? 23. Ó, já me deram 29, já me deram 25. 23, eu tenho 20 anos. Nossa! 20 anos! É. Mas aí, na época que esse quartel, eu comi. Aqui você não serve no quartel, mas somente uma. Tem corte no quartel, o Samuel tem corte no quartel, o primeiro lá tem corte no quartel. O Moreninho também tem voz de quartel. Marcelo tem voz de quartel. Marcelo dá pra ser atleta. Ele tem, ele tem perdão, né? É, e no quartel, quem é atleta no quartel tem que estar dentro, viu? Vai pensando nisso. E na época que eu morria, ó, Marcos, só por Deus, eu tinha que parar no meio do caminho, travava no joelho. Aí não sei se era assim. Era, eu não conseguia dobrar a perna, dobrar, doía. Minha época de internet. É, que agora eu não fico mais na internet. Alguém tem alguma pergunta? Você passa para a Júlia. Eu queria perguntar para uma pessoa, qual atividade física que perde mais caloria? Olha, aí a gente tem que ver o objetivo seu, né? Perder caloria, né? Geralmente, que nem a Marta pode até explicar melhor para você. Na parte aeróbica, a gente acaba perdendo mais caloria. E a parte de musculação, a gente ganha massa muscular, massa magra. Então, vou passar a bola para a Marta. Mas aí você vai e faz a zumba, não consegui emagrecer nada. Porque quando se fala em perda calórica, você tem intenção de emagrecer, certo? Então, assim, cada pessoa tem um biotipo. O biotipo que a gente fala, assim, cada pessoa tem um tipo de organismo. Então, vamos supor assim, a Natália. Ela tem um metabolismo mais acelerado, o corpo dela por si só é mais acelerado. Então, é assim, tudo que ela comer, o organismo dela vai gastar com mais intensidade. Então, ele vai absorver aquilo, vai queimar, é uma coisa muito rápida. Ela vai ter uma perda calórica muito maior que a sua. Se você tiver um metabolismo mais lento, você pode fazer atividade física mais intensa que a dela e, às vezes, acabar perdendo menos ou igual. Isso depende, a perda calórica depende de cada corpo, como cada um responde às atividades físicas, como cada corpo responde à alimentação. Por isso que não tem, assim, uma tabela. Ah, a gente vai fazer, as meninas sabem disso, porque, assim, quando você passa em consulta, por exemplo, com elas,
elas vão perguntar o que você come, os seus horários, que horário levanta, para ver direitinho o quanto de caloria você gasta naquele dia e o quanto... Aí tem uns exames para fazer, tem exame da academia, para ver o seu gasto calórico. Então, o primeiro mês de nutrição, praticamente, é teste. Então, você passa com a nutricionista. Não quer dizer que você já vai perder peso, que você vai ter um resultado excelente. É onde muita gente desiste, tanto da atividade física, quanto dos tratamentos com nutrição. Então, você, não, a dieta dela não surtiu efeito. Mas você não persistiu. Você tem que, pelo menos, ficar 3 meses até ir acertando. Ah, não, agora sim, agora eu estou começando a perder peso. As atividades são a mesma, a atividade física é a mesma coisa. Às vezes, tem atividade que você leva 6 meses para começar a apresentar um resultado. Ah, não, agora a cintura está afinando. Então, por isso que muita gente não gosta, não quer algo mais rápido. É o que eu sou totalmente contra, assim, medicação, dieta. Vamos fazer dieta de carboidrato. Todo mundo que conhece a gente faz dieta, ou mãe, ou tia, sempre tem isso do pela vida. Então, a dieta do carboidrato, a dieta da proteína, a dieta da sopa. A dieta da moda. Dieta da lua. Então, uma lua está na fase tal, eu posso comer tal coisa. Então, assim, não funciona, porque o seu corpo entende que você está passando por uma necessidade. Então, o que acontece? Quando você voltar à alimentação normal, ele vai absorver 100% de tudo aquilo que você não comia. A pessoa volta a morar. Então, por isso que as crianças faltam mesmo. A boa alimentação, que é aquela que você come de tudo, mas come de tudo um pouco. Então, é tudo equilibrado e conciliado com a atividade física. Os exercícios mais aeróbicos seriam aqueles que dão mais movimento. Corrida, natação, o jump, deixa eu ver, a zumba mesmo. As danças, de modo geral, elas perdem bastante caloria. Então, se você quer perder, ter uma perda calórica acentuada, seriam os exercícios mais intensos. São esses que eu citei. Tanto a corrida, o atletismo em si, a zumba, o crossfit, que está agora na moda, é bem legal, que trabalha o corpo inteiro, tem a questão do peso, peso moderado, cada um com a sua, conforme a sua idade, a necessidade, o quanto aguenta, né? E é isso. Mais um dia? Não. Bom, o papo tá bom aqui, mas nós precisamos ir para os nossos comerciais e a gente volta em instantes.
Todos estão acompanhando o nosso programa. Você que quer cortar o seu cabelo, vai lá no espaço VIP do meu querido amigo Ítalo, ele cuida dos cabelos, é isso aí. Vamos lá, voltamos com o programa, a gente vai falar, estamos falando sobre sedentarismo. Eu estou aqui com a Maria Helena, com a Tayana e com a Marta, na escola do SEDES, aqui no Ana Rosa. A gente está debatendo sobre sedentarismo, sobre alimentação. A gente está fazendo um bate-papo bem gostoso aqui com os alunos do novo ano. Voltando ao nosso assunto, agora a gente vai falar a respeito sobre medicações, vamos falar sobre a famosa dieta, né, que com certeza aqui muitos alunos e alunas que estão aqui com a gente já fez dieta. Eu já fiz dieta uma vez, gente, mas não deu certo. Eu comi também. E vamos falar também sobre energético. Energético que começa na fase dele já tomar energético, eu acho que já é errado, né? A gente vai falar sobre isso e outras perguntas que também vão vir aí para a gente poder te responder. Vamos falar sobre medicações. Acho que medicações pode ser com vocês, não pode? Sobre medicações? Pode, não pode? A respeito das medicações hoje que os jovens decidem tomar, principalmente a questão de bomba, não é bomba que fala, né? Anabolizante. Inibidores de apetite. O que mais? Suplementos. Qual é o risco deles tomarem na fase deles de 15, 14, 16 anos? É muito grande, principalmente os suplementos, porque acaba sobrecarregando... Suplementos? Sim. Tipo a proteína, o whey protein. Consumo em proteína em excesso causa sobrecarga renal e hepática. Principalmente quando você fica muito tempo consumindo isso. Por isso a gente recomenda acima de 18 anos com moderação, junto com a alimentação. E os anabolizantes da vida? É o pior de todos. É na agulha, não é isso? É a bomba que a gente fala. É a bomba de cavalo. Esse daí também é o pior de todos? Esse é o pior de todos. Tem várias pessoas morrendo por causa disso, por causa de dar problema no coração. Tem as imagens que a gente vê na internet que fica tudo caído, aquele negócio que eu vi uma vez, eu acho que todo mundo viu. Uma vez, acho que eles cortaram, começaram a apertar. Aquilo é óleo mineral, que as pessoas não têm dinheiro para comprar anabolizante, começa a aplicar óleo mineral no músculo. Daí fica tudo deformado. Tá vendo, gente? Eu, hein? Tem alguns casos também de medicações que seriam para equinos, né? Que são cavalos mesmo. Então, se o pessoal... Seriam, isso, seriam uma suplementação que seria destinada a animais de grande porte. Então, assim, aí as pessoas tomam, aplicam para que isso tenha um efeito realmente bombástico no corpo. Que é o que acontece? A medicação aplicada de forma errada no músculo, ela pode inflamar esse músculo e a recorrência dessas aplicações também pode causar uma inflamação. Tem um vídeo também que eu cheguei a ver, o rapaz está no pronto-socorro e o médico vai apertando, assim, aquilo tudo está infeccionado, a musculatura, eu já vi gente perder, acabar perdendo movimento de braço, porque acaba perdendo o músculo. Por falta de estudo. Por falta de estudo e por falta de orientação na questão de, sabe, a ânsia de querer ficar bonito. Esse que é o problema. Eu acho que todo mundo nasce bonito, né? Não tem o que mudar. Eu sou assim. Eu penso isso. A genética é Deus que deu, a gente tem que ficar com a nossa genética. Eu sou lindo, vocês são lindos? E cada um... então... Tem uma outra questão hormonal, para os meninos que tomam, às vezes começam a tomar os anabolizantes, ou tem uns... algumas injeções que são de hormônio. Que é o que faz o hormônio, a testosterona, que faz da forma, né, nos músculos e tal. Então, o que acontece? Vocês estão numa fase em que o corpo está nessa explosão, está produzindo muito hormônio. Se você começa a tomar o hormônio de forma sintética, seu corpo entende que está em excesso. Então, ele está produzindo demais. E é onde começa a diminuir a produção por conta desse hormônio que você está aplicando. Quando eles fazem em ciclos.
Quando você para de tomar o hormônio, às vezes tem gente que não para porque não quer perder a eficácia da medicação, as glândulas já não produzem mais hormônio. É aí que entra o problema dos anabolizantes, porque o homem acaba ficando estéril, né? Então ele não pode mais gerar filhos, os testículos... Tem redução do tamanho dos testículos, porque se não produz hormônio, não tem por que ter um testículo de tamanho normal. Então, assim, há casos de fisiculturistas, né, ou pessoas que malham porque querem, que chegou o testículo ficar do tamanho de um grão de feijão. Oxe! De tanta redução que foi tendo. O corpo, ele simplesmente... o corpo é extremamente inteligente. Ele é como uma máquina. Se não precisa disso, então não vou fazer. Eu não vou produzir. Então, é assim que funciona. Se você toma em demasia um hormônio, ele para de produzir e isso acarreta em outros problemas. Como ele é aplicado sempre em músculo, acontece isso que vocês já viram em vídeos. A inflamação do músculo, necrose, perda de função desse músculo. Quer dizer, a pessoa não volta a ter mobilidade mais. Em consideração? Fora nas mulheres que os efeitos são piores. Dá efeito androgênico, começa a masculinização, começa a crescer homem. Corpo. O clitóris aumenta, fica parecendo algo sexual masculino. Nossa senhora, gente. A voz grossa. Acrescimento de pelos, assim, a mulher geralmente ela tem menos pelos do que o homem. Então começa a aparecer barba, bigode, né? E a barba mesmo, assim, ela desce. Então, mulheres geralmente que têm problemas hormonais, elas sempre... Vocês já devem ter visto mulheres, assim, não mulher barbada, né? Aquela coisa, mas assim, que você vê com bigodinho. Às vezes, o buço é uma coisa comum, né? O buço tem mulher que depila e tal, mas o buço é uma coisa genética. É normal a mulher ter uma sombrinha de... não de bigode, mas o buço mesmo que a gente fala. São pelos, os pelos mais... São pelos protetores. São protetores, diz, né? São mais grossos às vezes. Mas isso ainda é normal. Quando a gente vê os problemas hormonais, que aparentes são isso. Mudança do timbre de voz. Ela começa a falar mais grave. O aparecimento de pelos irregulares pelo corpo. Ela fica mais masculinizada, o pescoço mais grosso, o rosto mais rude, o corpo fica bem mais bruto, né? Eu tenho uma amiga, ela tem 15 anos, não vou falar o nome dela, mas ela, tipo assim, a malha curtida inteira, todos os dias. A menina, ela já colocou silicone, porque o que acontece? Ficou tudo desproporcional, já colocou silicone, entendeu? Nossa, a perna dela eu acho que é maior que a minha. A perna dela, ela é toda musculosa. Depois eu mostro a foto dela. Eu falei assim, gente, como pode, né? 15 anos de idade. Mas ela é baixinha. Ela é baixinha, deixa eu ver aqui. Ela deve ser do tamanho da 10 perna aqui, eu acho. Não importa. Então, tipo assim, ela ficou com a bunda. Agora não sei se ela é bom, se silicone também, né? Ela ficou com a bunda grande, a coxa grande, tudo grande. As costas dela parecem costas de homem. Aí eu acho que não é só musculação, mas tudo bem. Então, normalmente para esportistas, a menina quando começa a treinar desde cedo, por conta do baixo teor de gordura no corpo, ela não tem metabolização de hormônio. O que é isso? Assim, o hormônio precisa de gordura para ele surtir efeito, para ele chegar até onde ele tem que chegar, para ele fazer os órgãos funcionarem corretamente. Então, o que acontece? Os hormônios, depois na fase deles, como começa a dar forma, tal, o atleta... Não, antes, quando, na puberdade. Na puberdade mesmo, de 11 a 12 anos. Então, o percentual de gordura de um esportista, de um atleta, é muito baixo. Chega a 10%, 9%, às vezes menos até 6% chega.
Eu, como fui atleta desde a infância, passei pela mesma questão. Então, quando você chega na puberdade, que é para dar formas para o corpo, isso não acontece. Então, a menina fica assim... que o pessoal fala assim, ah, tá despeitada, tá, não tem muito seio, ela não forma mesmo, porque o seio é formado de gordura. As meninas que já fizeram dieta, às vezes podem perceber que quando faz dieta, o seio diminui às vezes, dá uma engordadinha, o seio aumenta, porque a maior parte da composição do seio, ele é composto de gordura. Alguém tem alguma pergunta para fazer nesse tema? O Robson. Robson. Vou passar o microfone lá pro Robson. Você quer fazer também, Natália? Legal. Ah, é da irmã. É, ah, verdade. Vai lá. Esses problemas relacionados à mobilização do corpo no tempo que você usa podem ser repetidos? Depende do tempo em que se... depende do tipo de anabolizante que foi usado e depende do tempo em que se usou essa medicação. Geralmente, é irreversível. Os efeitos, assim, as consequências, né? Mesmo porque as pessoas, tudo tem um ciclo para o corpo dar tempo assim, dele recuperar, né, se adaptar à medicação, tudo. Por isso que a gente fala da questão de supervisão. Tudo que vai mexer com hormônios, alimentação na fase de vocês, tem que ser supervisionado, tem que ser orientado por médicos, por nutricionistas, porque assim, o efeito que vai causar no corpo de vocês é muito grande, porque vocês já estão numa explosão hormonal. E se tomar anabolizante, quando chega na fase adulta, já não tem mais o que se fazer. Porque daí, quando chega na fase adulta, você não tem produção mais de testosterona. E além de você treinar a vida inteira, se você para, você torna um obeso. Um exemplo disso está na própria família. Isso é o meu caso, por exemplo. Eu fui gordinha, gordíssima, dona redonda mesmo, na infância. E assim, nasci numa família de magrelos. Minha irmã era que nem uma Olivia Palito. Literalmente, assim, aquela coisa de fazer pence. E eu era muito, muito, muito gorda. Eu era assim. Mas, no quartel. Mas era do meu biotipo. Então, quando eu cheguei na fase de vocês, na adolescência, e já fazia natação por recomendação médica. Porque eu era muito gorda para a minha idade. Então, o que aconteceu? Não, tem que fazer atividade física, porque tem que baixar o peso e tem que... E assim, não que eu comesse demais, mas a fase de infância já era. Eu sempre fui, desde bebê, cresci e fui crescendo, né? Para os lados também. Aí quando eu entrei na adolescência, fase de 11 anos, foi onde deu meu pico de crescimento, automaticamente emagreci. Fazia todos os exames na infância, não tinha problema de saúde nenhum. Mas também eu não... A época da vida era diferente da de vocês. Eu não tinha internet. Não tinha WhatsApp. Não tinha WhatsApp. Tinha Facebook. Internet, e assim, não tinha tanto acesso ao refrigerante. Então, assim, eu era gordinha, mas a gordinha saudável. Então, por isso que eu tive... É diferente de hoje em dia, que se é um gordinho, né? É mais fácil de emagrecer. Então, quando você entra na fase de adolescência, que tem aquele pico de crescimento... Você emagrece automaticamente. A minha irmã, quando a gente era pequena, ela era bem magra, mas muito magra. E ela era gordinha. Agora, hoje, ela já está emagrecendo 20 quilos. Uhum. Então, assim, ela já está entrando na adolescência, né? Está com 13 anos. É uma criança, assim, um adolescente que a gente não pode descartar a questão de tendência a engordar.
Porque ela emagreceu bastante, 20 quilos. Para um adolescente emagrecer isso é muita coisa, né? Então isso é sinal de que ela estava muito acima do peso. Então, assim, agora ela está num padrão mais normal. Então, agora o que acontece? Ela entra na puberdade, começa a ação hormonal, ela vai ganhar um pouco mais de corpo, não que ela vá ficar assim, ela vai voltar a engordar. Ela tem que permanecer nessa regra, sempre na atividade física e sempre de olho na alimentação. É a mesma coisa eu era gordinha, emagreci nessa fase, mas assim, dei continuidade ao esporte, tive a formação esportiva, vir ser atleta. Ao contrário dos meus irmãos, por eles serem muito magros, todo mundo achava que se fizesse atividade física, coitados, vão sumir. Não, ia sumir, porque era magro demais, entendeu? Então o gordinho vai para atividade física, o magrelo fica em casa. Fica sedentário. Fica sedentário, exatamente. Hoje, os mais velhos, eles têm em torno de 140, 150 quilos. Então, assim, há um problema muito grande em casa da questão de formação, de você ter aprendido a respeitar o corpo, a mantê-lo em atividade, porque achava-se que por eles serem magros, eles nunca iam engordar na vida. E outra, aquele conceito mesmo de saúde e bem-estar. Então, isso não foi imposto a eles. A mim, sim, porque eu era gordinha. Agora, para eles, não. Hoje, eles têm um problema com obesidade, assim, são cardíacos, são hipertensos, têm diabetes. Então, todos os problemas que envolvem a questão de saúde, eles apresentam. Mas é bom que, assim, você está acompanhando a sua irmã e vocês fazem atividade juntas. E o interessante de vocês terem, assim, o programa aqui com vocês é dessa conscientização de que a gente não pode relaxar com a alimentação, tem que reduzir a questão de industrializados e não pode deixar de fazer atividade física. Aqui a gente não pede para ninguém ser um grande atleta, porque o esporte em alto rendimento, ele não é 100% saúde, ele exige demais da pessoa. Então, assim, a prática de atividade física é o importante, que é o que é saudável. Alguém tem mais alguma pergunta sobre medicação? O Juan? Não. Não. Por que tem gente que come e não engorda? E algumas pessoas comem um pouquinho e já engorda. É do metabolismo, aquela hora que eu falei, que tem metabolismos mais acelerados e tem metabolismos mais lentos. Então a pessoa come e rapidamente ela já queima, tanto que ela tem mais fome do que o outro. E a genética também ajuda. A bastante. Genética, é. Quando a sua irmã chora, que vai dar alguma coisa bolacha, na boca dela para ela sair, é fome, sabe? Então tem que investigar direitinho, tem que ver com a pediatra, às vezes fazer uns exames, é bom, porque se ela tá obesa assim, porque deve estar ofertando coisas a mais para ela. Sim. Porque daí, nenenzinha, como é que ela vai gastar isso aí, né? Chorando só não dá, coitadinha. Então a gente tem que ver essa parte de alimentação e do metabolismo dela, como é que tá. Fazer uns exames, é sempre importante. E outra questão é assim, a criança de 2 anos não deveria estar mais amamentando com leite materno, né? Então, assim, são alimentos mais sólidos. E às vezes a criança cria um vício. Ela come e mama. Ela come
e mama. Então, toda hora ela está no peito da mãe. Então, se ela vai dormir, ela dorme mamando. Ela faz o peito de chupeta. Aí ela vai, almoça, como todo mundo. Só que depois do almoço, ela tem que mamar. Então, assim, por mais que ela já tenha crescido e tal, acaba sendo demasiado, é o que as meninas estão falando. É muita oferta de alimento. Então, talvez que se tirasse o leite materno, por enquanto, e o açúcar, certamente deve ter, assim, suco vai dar suco com açúcar, adoçado com açúcar, esse refinado, ou então aqueles suquinhos de caixinha. Aquilo não é bom assim para criança, que ele tem muito sódio e muito açúcar. Então tem gente que fala assim, vou fazer uma dieta, vou tomar suco de soja. Só que a quantidade de sódio e de açúcar que tem nesses sucos, por serem industrializados, é muito alta. Daí a pessoa incha, acaba engordando, é o que acontece muito com a criança. Monitorando para não ter esse ganho de peso. Tá? Então, você dá um alerta lá para sua mãe para ver direitinho essa dieta da sua irmãzinha. Pode fazer, tá? Então, eu queria saber porque tem muita gente que engorda, mas só que não come, mas engorda o mesmo jeito. Então, Natália, acaba entrando de novo na conversa do metabolismo. Então, cada um tem uma genética diferente. Então, aí a gente faz uns exames. Tem na nossa parte que a gente faz com a escola. A gente faz um questionário, que se chama anamnese. A gente vai conhecer todo o paciente, desde a parte que ele nasceu, tudo certinho. A gente faz o peso, faz medidas. A gente usa um adipômetro, que a gente separa a gordura da massa magra. Então, dos membros que a gente afere essas gorduras, a gente faz um cálculo. Desse cálculo, a gente vai tirar a TMB, que é a taxa metabólica basal de cada paciente. Que cada atividade que vocês fazem, que nem aqui na escola, vocês vêm estudar, tem educação física, depois vai para casa, às vezes vai fazer uma zumba, às vezes não. Então, a gente calcula de acordo com a atividade que cada um faz. E nisso é elaborado um cardápio, especificamente para cada paciente. Então, o cardápio que eu vou fazer para a Natália, o Juan já não pode usar. Saia, ou a Júlia, né? Ou a Júlia. Ah, não, passa para mim o que a sua nutricionista passou. Não dá, porque cada um tem um metabolismo diferente, uma genética diferente. Essa também da Natália também pode ser psicológico, né? Ou não? Que daí é onde já é nervoso. Ela tá se vendo, né, desse jeito, ou até mesmo pode ser que esteja. Pode ser isso também, né? Muito tempo sem comer também desestabiliza o organismo. Então, se você tem gente que acha que se não comer vai emagrecer. Não, ela vai ficar desnutrida. Aí volta naquela coisa da dieta ou da medicação para emagrecer, inibidor de apetite e tal, que você toma, aí você não tem fome. Só que daí, se você não comer, quando você comer, você engorda. Entendeu? Porque seu corpo absorve 100% daquilo que você comeu. Aquele efeito sanfona. É. Efeito. De engorda e emagrece. Então, é bom você ter uma reeducação alimentar, que você vai aprender a se alimentar, vai aprender a ter hábitos saudáveis, junto à prática de atividade física, para não ter esse efeito sanfona, que engorda e emagrece. Porque também o nosso tecido até vai se mantendo, vai ficar elástico. Aí você não consegue recuperar só com essa. Aqui, quem já fez dieta? A gente tem ideia. Quem já fez dieta? De verdade. Que tipo de dieta você fez, Júlia? Dieta, Júlia, a Júlia de óculos. Júlia. Eu já estava falando, né, Júlia? Com a
Qual foi a sua dieta? Ah, não é dieta então, é. Não, é fome. Fecha a boca. Não, eu paro de comer assim. Eu vou pra escola, eu chego em casa, eu almoço. E chega de noite, eu como uma fruta. Tipo, paro de comer, igual eu comia antes. Meu Deus, eu que não faço dieta já sei que isso tá errado. Vamos ver a próxima aí. Quem mais? Haja água pra cortar a fome. Não, ela corta o pão. Ela corta o pão. É água. Quando chego da escola, eu não almoço. Na escola. E já de tarde eu tenho uma fruta, eu saio de fruta. Não tá tão. Deve estar pior. Ela fecha a boca mesmo. Agora é a Larissa. Não, Bruna. Só na fruta? Ah. A dieta da fruta. É, pelo menos que tem água, né? Fruta tem. Mas eu sempre. Bom, eu já de manhã não como nada, eu não gosto. Eu tenho sempre fome e na tarde eu almoço normal. À noite eu faço como uma sopa. É só a menina, né? Os meninos não fazem dieta. Mas... Nem dieta de engorda? E dos meninos, quem que não toma refrigerante? É a mesma coisa, juntando conservantes, excesso de sódio, corante. Além de excesso de gordura, acaba corroendo o esmalte do dente. Você pode ter perdido os dentes precocemente. Fala no microfone, Marcelo. Faz uma pergunta aí. Você faz alguma atividade física? Não. Fala no microfone, Marcelo. Pretende entrar no exército? Pretende entrar no exército? Legal, lá você vai ver. Lá ele entra. Lá ele aprende a correr. Vai querer ser atleta de atletismo lá. Não é não? Tem, né? Tem a perna comprida, é. Então, fechou. Gente, eu quero agradecer a participação da Marilena, da Dayana, da Marta. Quero agradecer também ao Samuel, a Júlia, o Juan, a Natália, a Bruna, a Larissa, o Marcelo, o Pedro Paulo e o Robson. Falei o nome de todo mundo? Tá certo? Só errei da Bruna, né, Bruna? Tá louco, hein, Bruna? Mas eu quero agradecer imensamente vocês, em primeiro lugar, de ter perdido um pouquinho das aulas de vocês aí para poder participar com a gente. É, né? Eles não queriam nem que acabasse, né? Mas eu quero agradecer também a vocês, a Cláudia, a TV Cidade, a todo mundo que acompanhou o nosso programa. Uma ótima noite para vocês e até a semana que vem, se Deus quiser. Tchau, tchau.